Tô aqui na queda livre com o Antônio. O cara vem fazer o primeiro salto de paraquedas. Vai saltar galera. Aqui na queda livre com o Fagundes. Seja bem-vindo, Antônio. Valeu, Fagundes. E aí, vamos treinar pro salto? Vamos treinar, velho. Sobe aqui, tremendo, ó. Mas vamos que vamos. Barriga pra baixo, frente pra cá. Barriga bem no centro aqui, ó. Isso. Dobra as pernas e levanta a mão aqui na frente. Sim. Essa é a posição que a gente vai cair em queda livre. Vai dar uns 40 segundinhos a 220 por hora. Vamos nessa? Ah, porra, bora, velho. Demorou, Antônio. Vamos lá pra cima, garoto. Pode levantar. Vem mais alguém pra saltar com você? Eu e minha irmã vamos saltar. O salto foi presente da minha namorada, Juliana, aqui na frente. E aí, Juliana, tudo bem? Vou fazer uma foto pra vocês aqui, ó. Pensa. Pera aí. Vem comigo. De costas pra mim. Is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them bottles up. And every night we raise them bottles up so high. Chilling like a villain, diabolical and bunny. On that robot fashion, police get up off me. Skinny jeans is off the scene, I'm 5'4"'s a costly. Lady in Balenciaga, skin the color toffee. Chilling in my man loft, call me lucky. And it's on to the next one, like the cat from Marcy. And I'm two-stepping, kick the spot with a new weapon. Boots made by Da Vinci, fresher than a reverend. Bottles in the air, I don't even care. Piss the lifestyle, bora, velho! Uhul! Caralho, que da hora! Que da hora! Uhul! Uhul! Caralho! Daqui a você vai dar um papo! Vai virando pra esquerda! E aí, Juliana? Deu certo! E minha irmã Ana Paula que saltou comigo! Olha a maninha aqui, ó! É quem não quer, né? Que louco! E aí, Ana, curtiu? Que louco! Isso aqui é a Ana, irmã do Antônio aqui, ó. Salve! Logo próximo! Valeu! Valeu, Fagundes!